Fala galera, a gente pulou na área e bem-vindo mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. Estamos com essa fileira de gente aí se apresentando aí. Vai da esquerda pra direita quem tá aí. Fala galera, aqui é o Scorpio. Fala galera, o Lilis aqui, quem falou foi o Correio. E aí, aqui é o Dead. E aí galera, aqui é o Hiro. Tá todo mundo aqui. Caraca, foi certinho, a gente tá no Pokémon MMO, que é a versão do Pokémon FireRed, só que no modo multiplayer. E vamos ver, né, se dá pra fazer alguma série disso, ou se a gente vai perder a paciência e já excluir tudo rápido. Vamos ver até onde que a gente vai. E se alguém quiser fazer o download aí, vou deixar na descrição o site. E aí, como é que nós começa? Eu ia falar que tinha duas plantas aqui no caminho, mas não é planta. É o primeiro desafio, né? Ah, pelo menos eu não sei igual a vocês, ó. Opa, invertido, eu sou preto com vermelho, tu é vermelho com preto. Tem que sair da casa? Sim, eu falo com a mãe, eu não sei se tem que falar com ela, tem? Não tem que falar com ela, mas falo. Tchau, mãe. Ai. Não vou dar tchau pra essa piranha. Nossa. Isso aí é mamãe. Tá, nós temos que ir lá no professor. Olha, eu esqueci o nome desse Pokémon. Aí, ó, a gente já tá muito adiantadinho. Ah, né? Eu tô indo lá, cara, eu quero meu Pokémon. Onde vocês estão indo, mano? Tem que ir lá no professor. É lá em cima, Celso. Tem que sair antes, o professor pô. Tá do outro lado. Verdade. Oi? O professor tá em outro castelo. Sim. Vem aí? Aqui, ó, vem. Aí, ó. Vai, vamos lá. O professor que vem até a gente, mano. Isso aí. Você vai tentar sair da cidade, ele não deixa. Na puta, não quer fechar sair. Tá, o que vocês têm que fazer? Tenta sair. Eu tentei. Aí vai vir o professor. Olha, tu vai ter que seguir ele. Ele... Tá, eu não consigo, na verdade, essa caixa daqui. É, ele puxa, ele toca uma corda e a gente deixa. O Felps tá bugado. Tá falando com ele? Eu tô bugado ali. Você tá falando com ele? Peta Z. Peta Z. Ah, é. Beleza, vai, vamos ver o que ele quer aqui. Pokémon são dentro das Pokéballs. Tá, chegou o momento da escolha difícil. Meu Deus, cara, vai, é muito chat, eu não quero conversar com ele, eu quero pegar um Pokémon. Pô, não sei o que eu vou tá, pegar. Tá, aqui tá o Bulbasauro, do meio tá o Squirtle e aqui nesse canto tá o Charmander. Eu vou de Charmander. Também vou de Charmander. Eu vou de Squirtle. O Charmander é o mais difícil pra continuar. É, eu sou hardcore, mano, vou de Charmander. Ah, eu vou mais pelo Fly. Vamos ver o que vai dar isso. Eu ranquei todo o áudio do meu, deve estar alguma musiquinha de foda do Pokémon, porque é, sei lá, a música daqui estoura os tímpanos. E como que eu pego? Deixa eu tirar o meu Charmander pra fora. Só chegar nele e apertar o Z aí. Olha o meu Charmander pra fora. Também quero tirar meu Charmander pra fora. Aqui, ó. Tira aí. Como que tira? Clica nele ali com o mouse, puxa e arrasta aí. Não tem como ganhar do primeiro carinha, né? Tem. É difícil? Tem sim, eu ganho. Mas tem. Eu não consigo, é bullying isso. Aonde que tá? Ah, tá, ele tá aqui. Tá aqui, ó, a primeira batalha. Lá. Meu rival tá aqui. Olá. Vamos batalhar. É o Ash, eu quero ser melhor que o Ash. Eu nem lembro qual que é o nome do meu aqui. Não era o... da Katsuki lá? Madara? Não. Estou lutando contra não, o Ash. Não, não é. Ah, o Spike, mano. É o Spike. É Spike. Não tem nada a ver com... Tá, Rosnar arranhou. Vamos arranhar ele. Pô, velho. Eu sou um Squirtle contra o Bulbasaur, aí não vai. É, eu sou um Charmander contra o Squirtle. Eu só não, é, então. Só não vou batalhar com o Phelps de início. Ah, eu quero batalhar contra o Phelps. Ué? Ah, tinha chance de eu ganhar, cara. A não ser que ele erre ataque. Vamos ver se eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Deixa eu ver. Eu vou ganhar também. Tô quase. Ganhei! Não acredito. Ganhei. Não me mate. Vai lá. Eu fiquei com 1 de vida. Ganhei. Fiquei com 3. Nossa, tô no level 6 já, até upei aqui. Ah, eu também. Nossa, já sou melhor que o Ash já no primeiro episódio. Ash no bom. Ganhei, fiquei com 3 também de vida. Eu nem vi quantos de vida. Tá uma suruba de gente aqui. Eu não consigo mano. Andar. Aí, consegui. Eu nem sei quem é aqui. É, tem muita gente, meu Deus. Olha o cara com o Geodude aqui, que foda. Adiciona o pessoal, fica mais fácil é, de saber. É, verdade, me adicionem aí. Nego. Oh. Ah, calma aí. Ô, Dead, vai, você fica responsável aí. Ah, clica aí com o botão direito. Ah, o Hiro já tá adicionando, valeu, Hiro. Tem alguém... Nossa senhora, calma aí, quem que vai adicionar? Eu recebi 3 convites na sequência.
Calma. Adicionei todo mundo. Quem que adicionou quem? Eu só falta... O a gente não aceitou meu sapato. É, só a gente não manda aceitou. Manda aí. É que o Hiro tinha mandado antes. Ah, ah, olha, não, ele recusa, olha. Olha, ele recusou, velho. Nossa, eu cliquei errado. Também, nossa. Você é meu inimigo agora, deixa eu mudar o nome do inimigo aqui. Não vou adicionar mais não. Eu quase cliquei em bloquear aqui agora. Aí, olha já. O cara, eu aqui, não tô vendo onde ele tá, velho. Ó, só os caras errados. Vambora, vai, vou continuar. Já é, o negócio já é enrolado, a gente fica enrolando mais ainda. O ele tirou até um pidiote. Como que eu tiro pra fora o Pokémon? É o cara pervertido. Ô, Phelps, do lado direito tem um Pokémon ali. Você segura ele e arrasta. Arrasta pra onde? No mapa ele toca no chão. Mapa. Joga e joga no chão, mano. Isso aí, joga no chão. Beleza. Ah, é, volta. Não volta não. Vamos lá. Não dá pra passar aqui, velho. Já entrei na primeira batalha, a menininha só vai falar com você e daí você tá liberado. Aperta X que você pula isso daí, mano. Sim. Ou Z, ou sei lá o que ele configura. Não, o X ele pula mesmo, o Z ele só vai... O bom é que eu comecei com o Squirtle, que é o mais difícil, né? Porque eu só vou pegar planta, né? Não, não usa ataque de água, você não tem ainda. É pior. Deus. Caraca. Nossa, mano, eu tô passando por todos os matos aqui sem... Ó. Todos os seus estão vindo pra mim. Obrigado, viu? De nada, olha, já passei. O cara tá vomitando em mim, ah não. Amizade, né? Amizade pura. Tem que lavar o... Calma aí, gente. Vocês estão muito adiantados, galera. Mano, eu não saí do lugar, eu tô ali atrás ainda. Tô no primeiro mato. Mano, eu fui e voltei e não achei batalha. Aí, achei um. Não procure, fuja. O meu de Caterpie afirma. Caterpie não ataca, né? Graças a Deus. Caterpie ataca sim. Ataca mano. Sim. Ele não tá me atacando. Certo, senhor. Ataca sim, ele ainda te dá poison. Ele é do mal, cara. Olha, prendi brasas, agora eu vou tacar fogo em todo mundo. É o Metapod que não ataca. Tá, eu vou esperar quem tá ali é o Hiro. É. Tô vendo o Dead. Olha eu aqui, ó. Oi. Aê. Eu tô tentando achar batalha, mas não acho. Não, não acho, cara, fuja. Vamos tentar fazer a primeira missão completa nesse episódio aqui. Calma aí, eu tô upando meu Squirtle, calma aí. Não, tranquilo. Tipo assim, não precisa procurar batalha, vai só seguindo. Não, é que eu tô tentando sair, só que cada matinho que eu entro, eu acho um. Nossa, que é, então, eu passei e tô esperando só aqui, por isso que eu tô achando batalha. Eu tô aqui na segunda etapa. É pro lado esquerdo ali que sai, né? É. Eu tô procurando aqui, aí achei. Tranquilo. Tá, deixa eu ver aqui que eu tô... Tá tudo certo aqui. Eu não lembro qual que é o meu B, cara. Mas tá de brincadeira, velho. Quarto Pokémon já que eu enfrento. Agora é um Pidge, já era. Eu vou morrendo. Cara, já dá uma rage já. O Squirtle já tá level 100 daqui a pouco, porque senão eu não saio do mato ainda. Tem um Artoto aqui, ó. O cara já até evoluiu o dele já. Tá tentando sair. Pô, já liberou outra habilidade aqui. Ah, eu vou continuar, tô vendo que eu não vou conseguir sair daqui também. Se eu não quiser evoluir meu Squirtle nunca, tem jeito? Tem uma pedra. Sim. Que você coloca. Então, beleza, nem precisa, quando ele vai evoluir, você coloca em cancelar. É marcado. Ah, eu não vou querer. Eu não cancela querer. Na cara dele, mano. Eu Squirtle, fiz isso pro meu. Squirtle meu companheiro de início. De sofrimento. Eu fiz isso no meu Squirtle, mas eu não queria, eu cancelei sem querer. Tá vendo que você vai comprar uns óculos escuros pro Squirtle dele. Aí sim, hein? Se tiver jeito, eu vou comprar sim. Aí você imagina? Fodão, hein? Nossa. Foda, hein? Nossa, eu já tô quase na saída já. Aí, ó, eu passei. Ah, consegui sair, graças a Deus. Aí. Mas esse é o resto. Tem outro mato aqui. Quer ver? Ó, um pidgeotto aqui, ó. Aí, ó, de novo, olha lá. Você vai pegar uma sequência assim, por isso que eu já tô indo, que daí eu fico esperando. Ah, eu vou morrer, cara. Não, cara. Ó, o cara aqui tá com... Nossa, mano, esqueci o nome da evolução dos caras. Passei. Não. Passei. Eu vou correr mesmo. Tenta dar run aí nas fight. Mano, eu não acho batalha, mano. Sério? Nem procura, cara. Nem procura. Eu querendo fugir, o cara quer batalha. Fica girando aqui, ó. Cadê vocês, cara? Ó, deixa eu ver se eu acho uma batalhinha aqui na beirada do matinho. Tá, achei uma Caterpie. Nossa. Aqui. Vamos, Squirtle, pelo amor de Deus. E aí, como é que vocês estão aí? Eu tô ainda lá no segundo mato, tô tentando sair de lá. Ah, mano, deixa eu achar a batalha aqui. É, acha aí, enquanto eu espero, vambora. Eu tô com um fiozinho de vida. Aí, ó, o cara ali... Como que recupera a vida? Lá em cima tem o centro Pokémon. Você tem que passar isso, aham. Ah, então falou, então. Tem um ali embaixo que evoluiu o Pokémon aqui mesmo, já tá no Artanto. Cheguei, velho, tô aqui no centro Pokémon. Cheguei também.
Vamos esperar. É, aqui, pode aqui, passar. Aqui ou não? Não, não, sobe. Sai desse mato. Vamos esperar. Vai aí. Embora. Sabia disso aqui, ô Hiro? Bora. O quê? Vambora. Vem, Dad. É. E me deixou. Mano, dá pra voltar. Tá, vamos entrar geral. Aqui, ó, você tá geral, entra lá. A galera pulando o barranco. É tudo praticando. Tá. Conserta esse cara aí, mano. Tá ruim. O que tem que falar pra ele? Só conversa com a minazinha. O que é uma tartaruga ali, mano? Aqui, ó, vai curar. É? Oh, ela curou, hein? Curou? Tem uma tartaruga aqui que não é escort. É, eu. Obrigado, senhorito. É o Arthur. Ah, que é isso aqui? Não tô te vendo. Charizard. Não, esse não é o Charizard. É outro. Ah, é aquele um que é a evolução do Dratini Dragonair. Me sigam. Qual aqui. Que vocês estão falando? Ah, esse daí é o Coisa, é. O Dragonair. Entra na lojinha aí. Entra na lojinha, tia já vai. Tem uma missão aí. O comércio. É, vai ter que botar lá embaixo. Passa as orgas aí, o pacotinho aqui. Cuidado com a polícia ali. Qualquer coisa, vambora. Coloca na boca do Pokémon. Vambora. Mas ele engolir. Mancado. Tô aqui fora. Ah, o nosso não dá, o nosso vai queimar. O Hiro saiu. E onde que tem game? Fala aí. Só me segue. Segue aí embaixo, agora. Grupo, só me segue. Vamos lá. Agora dá pra ir cortando caminho, não precisa nem passar nos mapas. É, dá pra cortar caminho, hein. Pra cá. Vem pela esquerda. Cuidado que tem um aí que é trap. De cavalo ainda? É, tipo isso. Aqui fodeu. Aqui não, aqui é... dá não, pra pular ainda. Todo mundo vendo o jogo. Lava a frente, só cuidado ela. Aqui, ó. Aqui, ah, ó, agora obrigado. Aqui, ó. Ih. Olha, ó. Ah, ó, peguei. Ah, ainda bem, passei. Nossa. Passa de lado. Último, não, eu peguei no último. Eu peguei no último. É só ele falar com o professor Hiro, Carvalho. Pra nós. Cá. Eu só venho aqui. Cá, vamos falar com o professor aqui. Olha o Dead aqui do meu lado. E entra aí. Falar com o professor caralho aqui. Oh, cuidado aí, mano. Não fala isso que a gente se emociona. Né, cara, cuidado. Ah, vou esperar o Scorpio. Tem que pegar a Pokébola ali, Hiro? Não. Não, já tá querendo pegar o outro Pokémon. Só descer, volta lá onde você pegou os Pokémons. Ah, aí vai falar com o professor, entregar as Pokébolas. Ah, ele vai entregar a Pokédex. Ele vai entregar a Pokédex. É. E as Pokébolas. Tá. Aí tá eu e o Ash aqui. Sai daqui, Ash. Ah, o Ash tá aqui mesmo. E o Spike aqui, mano. Por que você me chamou? Pra nada, pode sair daqui, cara, só meu. Ah, tá, Pokédex, daí. Pô, eu queria assumir que meu inimigo é o agente, velho. Eu não queria falar nada, não. Não deram ideia, senão eu vou colocar. Nossa, olha os caras errados. Que isso. Tá, isso nem sempre funciona. Nem tô lendo, cara, nossa. Ah, alguém tá lendo aí pra saber onde que nós tem que ir? Não, eu sei onde que tem que ir. Não, eu sei. Mas eu vou pegar essa Pokédex aqui e vou encerrar já esse primeiro episódio. Como que eu sei se eu já peguei a Pokédex ou não? Clique menu ali embaixo. Pokédex embaixo. Menu ali, a Pokédex. É, bem grande. Aquela Pokédex já funcionava antes, já. Caralho, quanta coisa, velho. É, não para de falar, mano. Eu fui apertando o X aí, mano. Aí, passou. Eu também fui apertando. Ah, mas é isso aí, eu vou encerrar esse primeiro episódio aqui. Primeira missão tá completa, a gente foi lá, trouxe as coisas pro cara, pegou a Pokédex e as Pokébolas. E eu não sei o que a gente vai fazer daqui a pouco, mas já a gente vai descobrir. Então dá um tchau aí pra galera. Pegar o mapa ali com a menininha lá. Que? Dá tchau aí pra galera. Pegar o mapa com a menininha. Falou, galera. Até mais. Deixa o like. Alô, like favorito. Meu Deus do céu. Adeus, galera. Falou, galera, valeu todo mundo que assistiu, like, favorito, se for inscrito, se inscreve pra receber mais vídeos, a gente se fala logo, mas então até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e partiu!